Estamos hoje aqui na Federação, no Tá Na Mesa, e o grande protagonista hoje dessa palestra de hoje, Luiz Osório do Moncel, presidente da 3Tentos. Presidente Anderson, parabenizar aqui pela brilhante e emblemática e inovadora e revolucionária palestra do Luiz Osório do Moncel. Que talento hoje esse play mostrou aqui para a Federação, né? Parabéns ao Luiz pela belíssima exposição, algo que nós já sabíamos, né? Tentamos trazer bons exemplos para a nossa casa, Luiz, justamente para inspirar um setor tão importante da nossa economia como o agronegócio. E foi muito além das nossas expectativas. O teu trabalho, que nós já conhecíamos, nos traz não só inspiração para o agro, traz inspiração para o nosso dia a dia, que tenhamos mais 3Tentos no nosso estado. Parabéns pela jornada de vocês. Impressionante. Luiz Osório, podemos dizer que hoje teve uma tempestade de notícias boas. O agronegócio, apesar dos seus gargalos, ele gera muito, muito potencial de grandes business, né? Ah, sem dúvida nenhuma. Primeiramente, agradecer, Anderson, as palavras e principalmente o convite para nós estarmos aqui. Já te falei o quanto valorizamos essa instituição quase centenária e, além de valorizar, a gente tem um orgulho muito grande de estar ao lado, de compartilhar os mesmos valores. O agronegócio, sem dúvida nenhuma, ele tem um papel fundamental, como falei, para nós gaúchos, né, onde a gente tem uma história a defender, temos um presente para ser feito e um futuro muito promissor à nossa frente. O Rio Grande do Sul tem muito a crescer, o Brasil tem muito a crescer, ainda nesse imenso negócio que é a agricultura e todos os demais setores que interagem com ela. Vários pontos foram relevantes durante a palestra, durante o talking aqui, mas podemos dizer que essa visão de sustentabilidade que essa empresa tem, essa preocupação em passar desde o início da sua cadeia até a ponta, isso aí chama atenção, né? Chama atenção, Sérgio, a sustentabilidade, sem dúvida nenhuma, e é um pilar que foi bem apresentado pelo Luiz, mas eu chamaria também atenção para a governança, né? É uma empresa que há pouco fez o seu IPO, né? Então traz um novo modelo, de uma governança mais sólida, um olhar para pilares da nova economia, que é um deles é a sustentabilidade, mas pegando o ESG, que é o tema da moda, não só como moda, mas sim como prática no seu negócio e como isso pode alavancar o agronegócio, né? Não ver a sustentabilidade como algo que se contrapõe ao modelo de negócio, muito antes, pelo contrário, o Luiz nos apresenta dados, que são dados já conhecidos, mas de uma forma bastante clara, né? Na correlação com outros players internacionais, no caso dos Estados Unidos, como o Brasil protege. E sim, já tem o pilar da sustentabilidade bem presente no agronegócio. Precisamos expor mais isso, precisamos mostrar que a governança é um elemento importante também para o agro, para que haja uma valorização não apenas nossa, né, Luiz, mas uma valorização do mercado para esse importante setor. Então, quando tu falas, eu vejo muita, sim, oportunidade, muitas perspectivas para o nosso estado, para o nosso país, nesse importante setor da nossa economia. Desde o prêmio da exportação, depois agora também na palestra anúncio do plano safra do Banrisul. Qual foi o filme que passou na tua cabeça hoje, quando tu acordou? Porque tu saiu há 25 anos atrás, tu, teu pai, teu irmão, e hoje, ontem, né, provavelmente, na Bovespa. Qual é o filme que passou? Caiu a ficha? A gente foi uma construção, como eu falei anteriormente, né? não é num estalo. Não foi de ontem, né? Foi realmente 27 anos atrás. E o nosso pai e a nossa mãe começaram na agricultura sendo um dos pioneiros da lavoura de trigo em 1954. Eles plantaram 70 hectares
e realmente tiveram muita preocupação depois em colher isso, importaram colheitadeiras da Alemanha, tiveram que, entre aspas, ler o manual em alemão para montarem essa colheitadeira aqui junto com os mecânicos do interior. E a 300 vai para 27 anos e ela, como eu falei, ela foi construída não pelo pai, pelo João Marcelo, por mim. Ela foi construída realmente por pessoas muito comprometidas, que muitas delas estão conosco até hoje, e principalmente pelos nossos clientes, pelo produtor rural, que quando a gente olha a curva de permanência deles, Anderson, a gente fica encantado. E produtores que começaram lá atrás plantando 100 hectares, hoje plantam 500, 600, 1000 hectares. É crescimento não da 300, é crescimento do setor. Sirvam as façanhas, 300, o Tá na Mesa da Federação aqui de Modelo Toda Terra. Muito obrigado. Muito obrigado, um abraço. Obrigado, Sérgio.